Senhora Caquinha, vamos lá, vamos pra pergunta. Vai. Você pode me dizer, verdadeiro ou falso, o nome a Holanda é uma região dos Países Baixos? Verdadeiro. De fato, nota 10. Tralalero, tralalá, porco dio e porco Enfia o alá. tralalê. Filha da puta! Filha da puta! Arrombado de merda! Seu bosta! Seu filho da mãe! Desgraçado! O Rock. Desgraçado! Filha da puta! Arrombado de merda! Vai tomar no seu cu, Davi! Vai tomar no seu cu, Luiz! Vai tomar no seu cu, Davi! Luiz! É balde. Seu bosta! Nota 0! Parabéns, Zé! Nota 0, seu bosta! Tira essa bosta aí da minha frente! Tira essa bosta aqui da minha frente! Ô, Luiz! Tira isso aí! Filha da puta!